Esse diretor é bom. Eu falei assim, o cara deve ter escolhido, falou, vai o Chachá fazer. Eu não sabia que era o teste. É, teve um teste ali. Ainda bem que o cara te escolheu. Não foi exatamente, né? O teste. Sim. Eu tive que gravar uma série de cenas assim, e aí eles me aproveitaram para testar outros atores que iam fazer o papel secundário. Ô, fica aqui mais um pouquinho, você não pode fazer um teste com ela? É, e o mesmo cachê. E o louco para pegar o papel? Sem, não, faço. E sem cachê ainda. Esforçado. Me passava dia. Sem cachê teste. E vale a pena pro... Pô, você trabalhou na Globo, no SBT e tal. Essas séries, por exemplo, Netflix e tal... O streaming vale a pena em grana? Eu acho que é a salvação da lavoura, viu? É. Porque o mercado ele tá muito fechado, né? Você vê bem, a Globo mandou todo mundo embora lá. Eu vou na... Eu tô talvez agora a novela Travessia lá. Não conhecia mais ninguém. Você fez Travessia, né? Fez o vilão. Travessia, não conhecia mais ninguém, mudou todo mundo, os atores mudaram, direção, produção. Tem muita gente batendo cabeça ainda, porque é recém-contratado, né? Então, eu acho assim que essa turma toda que foi dispensada, né, ganhou essa euforia. Ao mesmo tempo, não tem mais aquela galinha morta de ficar em casa, como eu tive. Que era gostoso, sim. É, durante 5, 6 anos eu tive essa galinha morta na minha sala, né? Que eu falava, agora vou comer um pouquinho, vou ficar aqui em São Paulo, não vou pra lá, né? Gostoso. É. Mas hoje eu vejo que eu deixei de fazer muita coisa, porque às vezes ficava 3 meses esperando para pintar um outro trabalho lá dentro, eu contratado, recebendo em casa. Eu não sou assim, sabe? Eu sou vagabundo, mas não sou... Caralho. Não vagabundo. Mas por exemplo, se você pegar essa série, porque, porra, ela é restrita. Uhum. É quem comprar o streaming da TV lá, do Star Plus. Do Star Plus. Se o cara passa isso na TV aberta, isso aí dá audiência. Dá. Eu acho que dá uma bela audiência, como é nos Estados Unidos. A HBO, ela lança a série no... Sim, em vez de ser cinema e depois TV... Ela faz... Eu vivi uma experiência muito parecida, que foi o Ilha de Ferro. Que é uma série belíssima, foi considerada por uma revista americana uma das melhores séries do mundo, né? E que foi a primeira temporada, gravamos a segunda temporada e ficou anos para passar em TV aberta. Eles ficaram segurando na Globoplay até esgotar. Acho que quando ninguém mais alugava para ver, ninguém botava para ver, que eles passaram na TV. Eu não entendi por quê. Não entendi por quê. Porque era uma série para passar em TV aberta, inclusive, sabe? E eles, às vezes, seguram. Não sei, não sei quanto tempo também o rei da TV vai ficar exclusivo de um streaming, né? Que não vai, de repente, para uma... Sim. Sei lá. Mas eu queria fazer uma pergunta pro Santos. Eu queria fazer o seguinte: você é ator, você é polivalente. Você é ator, você cantor? É ator, eu faço cantor, tudo mal, né? Mas... Você é roteirista. Eu queria saber o que você acha, tô vendo aqui o seu currículo, dessa turma do TikTok que faz 2 vídeos e já acha que é ator. Você acha que consegue levar um filme das costas? Quer saber de vocês, por que você é dessa nova geração que abobida o estudo? Porque tudo leva um tempo e você sabe muito bem disso. Tá ouvindo? É verdade, verdade. Olha, eu realmente, às vezes, tô coçando o saco e boto lá para ver uns reels no TikTok e dou muita risada. É. Não com as dancinhas. Dancinhas tem umas meninas gostosas, mas não é isso. Não é isso que me prende. O que me prende, às vezes, eu tô vendo uma coisa e vi um cachorro fazendo uma coisa absurda. Ou um cara num enterro, cai um na cova do lado. Portioli cai dançando. Na cova do lado. Enfim, umas coisas hilárias que você só pode ver ali. Que ao vivo, às vezes, você nunca vai cruzar com uma situação como essa. Então, eu acho bacana, acho divertido, mas isso não é dramaturgia, isso não é arte. Isso está longe de ser arte, né? Você fazer uma dancinha no TikTok, não se iluda. Aquilo é um exibicionismo barato, não tem nada a ver com arte. Aí, Portioli. Mas que quem quer se exibir, que se exiba, não tem problema nenhum, né? Eu não faço porque eu não sou exibido. Eu sou exibido assim, quando tem um personagem para fazer, adoro exibir quando tem um personagem. Agora, me bota de chachá para falar para 50 pessoas, eu viro um tatu.